Eu tô te ouvindo. Qual que é você? Batalha, seu estilo. Oh, qual que é você, o número? Ah, vai mais lá pelo final, porque tem muita gente. Oh, qual que é você? Oh, qual que é o número que você é? Cajunto, você. Cajunto, né? É. Também cai muito cara lá também. Aliás. Achei a chave do barracão. Não, não é a chave do barracão, não. Já fiquei lá. Já fiquei aqui, ó. Será que eu peguei? Já fiquei doidinho aqui, ó. Pra pegar a chave do barracão. Ah, não, velho. O número 4 vai ficar 2, mas eles não vão fazer nada, velho. Estão lá parado. Então só vai jogar eu e você. Ô, velho, é difícil essa vida, né? Não, estão se mexendo, graças a Deus. A gente jogou de... A gente pediu pra jogar de 4. Né? Aí é sacanagem só jogar de 2. Ronaldo Fenômeno. O quê? Sei lá. Não, eu falei, se a gente fosse jogar de 4, de 4 assim, de 4 pessoas, e a gente só for jogar de 2, né? Como eles vão ficar parados. Ficar de 4. Não, velho, achei uma de arma aqui boa. É, isso daí. Não, já peguei de 500 diamantes aqui. Tô foda. Tô foda pra caralho. Já achei uma arma aqui. É muito boa. Caralho. Ou. Vou levar. Né? Já tô com 500 de moeda. Já tô com pouca bala. Bora! Bora no esqueletão! Já achei uma arma aqui, pô. Não, velho, só acho a arma boa. Ai, Nobru! Ô, velho, já tô com 2 armas amarelas, velho. Quê? Bora lá depois abrir? Né? Pegar um monte de cor. Pegar aquelas armas boas. Não, nem preciso, né? Porque eu já tô com 2 armas boas aqui. Essa daqui é amarela, essa daqui é amarela também. Eu desconfio que essa camarada faz uns 3 dias que não faz cocô. Oxi. Onde o quê? Né? Já achei mais 100 de moedas, já tô com 600. Faz contigo?
Porque os dois. Bora, que dê duas. Bora lá pegar o carrinho. Toma cuidado, vou ir aí com vocês. Então vamos a pé. Coloca cuidado com os caras. É, velho. A gente tá de três. Eu tô com uma parafaia e uma barret. Foco é você? Ele vai derrubar tudo, velho. A gente só vai fazer carro. Pô, aquela Ana ali, aquela parada, ela só vai tomar. Velho, eu já tô diamante 4, velho. Mais um pouquinho eu pego o mestre. Eu tô diamante 3. Quer dizer, eu tô diamante 2, só tá um pontinho pra me subir pra diamante 3. Né? É. Número 2 tá pra trás. É, número 2. Cadê o número 2 aí? Não, o número 2 já chegou. Se vocês acham mais RVD, me avisa, beleza? Pera aí, número 2, não abre aí do barracão não, deixa a gente chegar aí. Não abre ainda não, nós vamos chegar mais. Puta, você já abriu, cara? Porra, isso é foda, né? Eu não acredito, não tem nada. Volta no meio da partida. Ai, que delícia. Volta! Isso que é vazio, né? Que ótimo. Ai, que delícia. De manhã, nossa, troquei a arma aqui, ó. Se alguém quiser pegar, velho. Se alguém quiser pegar isso daqui, poderia ir aqui, velho. E enquanto eles não fizerem o serviço, não tem muito pra cá baixo. Bora! Antes que elas vão mate. Daqui a pouco eu vou pegar. Eu acho que é bem difícil. Acho que ele tá saindo da zona. É, ele tá se mexendo. Ah, deixa ele. Ai, morreu. Foi de vez. Por quê? Vamos lá reviver ele. A mesa cheia de farelo. Pronto. Sempre vai tomar café e não limpar a mesa, cadê o cara? Vamos, já mataram aqui, a gente é foda, né? Respeita. Não precisa não, né? Não precisa a gente estar brigando contigo. Ave Maria, dois, já tô com duas armas vermelhas. A sua casa é assim? Tem cara aqui. Rapaz, tão malando. Help me! Salva aqui, número 1! Follow me! Salva aqui, número 3! Help me! Salva aqui! Não é da mata, não, velho, vou morrer! Salva aqui, número 2! Aqui! Follow me. O Lorenzo já disse. Agora é férias dele. Pessoas na aula só vai pegar o celular na mão depois que você tiver de matei, caralho! Matei! Matei de longe, velho. Matei de longe. Quem mandou me matar? Matei ele. Retruquei. Primeiro, o serviço... Tem um 7 aqui. Matei! Caralho, sou foda, velho. Double kill. Fecha aqui, né?
Pera, filho, vamos reviver o número 4. Então vai, pô. Eu quero subir. Cadê você, né? Cadê você, número 2? Ah, velho, que saco desse cara, velho. Que trem roubado. Ali umas 9h30, 10 horas. Quando eu ia sair, o cara me matou. Puta merda. Porque eles estavam dormindo cedo lá em casa. Põe gelo. Põe gelo. Usa kit, usa kit. Isso, meu garoto. Ah, é o Cauê. Agora sai daí, velho. Vai lá. Então corre. Fica atrás desse trem aí, ó. Da lojinha. Para os caras não te verem e te matar. Isso. Agora salva nós. Pelo amor de Deus. Aê, sua força! Você é foda. Com todas as minhas forças. Mas eu perdi a arma, velho. Ah, não, perdi minha arma tudo. Ah, puta merda, agora. Tem cara aqui, velho. Pega ali o celular que eu vou levar. Você? Peraí. Eu não sei, cara. Ah, tá aqui. Quem andava conversando ontem? De noite? Lá no Rio de Janeiro. No... Pé, primeiro, lá. Eu nem vi onde veio. Help me! Mais 17, velho. Não perdi, graças a Deus. Obrigado, meu Deus. Ô, número 2, me chama aí. Me chama aí. Eu sou o número 2. Não, sou o número 1. Mas eu não sei chamar. E aí? Ah, Squad. É porque quando eu jogo uma partida e venço, eu tenho medo de ir na outra partida e perder meus pontos, entendeu? Aí eu jogo um. Mas eu já venci uma antes e depois na outra eu já perdi. Entendeu? É noob.
Mas a gente foi muito bom na última, hein? É... Help me! Ah, menina curta. Tava aqui. Follow me. Tava aqui. Abaixa! Double kill. A mulher não abaixa, bicho animal. A menina não abaixa, bicha burra. Como você sabe que eu sou palmeirense? Às vezes eu me estresso. Às vezes. Não entendo que é toda vez. Não. Não, é sim. É sim. Bora, tô com a carinha bem aqui, gostosa. Cara, já deu capa aqui? Puta que pariu. Ô, velho. Isso não se faz. Isso não se faz com os amiguinhos. O cara só deu mil... só me deu 2 tiros, velho. Mata, mata! Mata ele! Ele não sabe mirar mesmo. Olha o Nobu. Ave Maria do Ticapo. Oh, meu Deus! Bora! É... é, porque a gente só tá com arma ruim. Aí é fácil pra eles. Nossa! Vou pegar uma arma agora monstruosa. Só vou fazer capa. Só pra fazer um estragadinho, né? Só pra começar. Né? Seu... Cristiano Ronaldo? É o Cristiano Ronaldo! Vem, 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 vem. Eu só não vou dar o tiro. Eu vou dar o logo. Nossa, derrubei todos. Double kill. Cuidado, negão. Double kill. Peraí. Da casa? Pode deixar. Pode deixar comigo. Tem duas. Não, tem duas. Vem pra você ver, vem. Vem, Caliquinha, vem. Tô com fome, quer te matar. Ah, vem, que mentira! Deu um tiro, velho. Não, menina, só deu um tiro, velho. Isso daí é muito pecado, velho. Ah, não, mas agora eu vou ensinar o que ela. O que é bom? Passou. E é bala. Calma, calma. Eu tô me aquecendo. Calma. Calma, cara. Vou virar Freitas agora. Vou virar Freitas. Deixa comigo. Vou virar Freitas, velho. Calma. Virar frente. É só já ficar todo mundo junto. Não ficou todo mundo junto, se fuder.
First blood. Help me. Ah, velho, eu não vi esse cara, velho. Meu trem travou. Menina. Triple kill. Essa menina é burra pra caralho. Pelo amor de Deus. A menina não vai vir pela vida. Puta que pariu.